Luís Bastardo, Kings of Odd, Red Sea. Barra com 25 kg, é uma barra olímpica de 20 kg, 25 de um lado, 25 do outro, que dá uma barra com 70 kg. E aqui a barra para fazer os burpees. Isto aqui, tem que ficar aqui. Não, consegues largar. Agora está aí. Tu também muito. Ah, tinha estado. Já está. Está, tá, não está? Está apanhado tudo. Tá. Não. Está assim, apanhado. São 5, vai ir mais. Está com vontade? 3, 2, 1, 7. Bora, 15 em 15 só. 1, 2, aguenta, só aguenta que está quase. Bora. 5 segundos para os 2 minutos. Bora. Um minuto só. 30 segundos, está? Bora, está quase. 13. Não pá, Jana. Aguenta agora. Continua, continua, continua. 20 segundos, está? Continua, continua. Aguenta. 15 segundos. 7. Bora. 10 segundos. Bora. Não é tudo, mano. 5 segundos. Dá mais uma, dá. Não há mais uma. Passar 3 minutos. Vai passar.
Segundos.